Fala galera do Fenômeno Azul, aqui é o torcedor azulino. Sejam muito bem-vindos ao canal e vamos logo ao que interessa, que são as notícias do Clube do Remo. Paulo Bonamigo é um técnico que desfruta merecidamente de muito prestígio e respeito junto ao torcedor do Remo. Não é para menos. Em suas passagens pelo clube, sempre fez um trabalho sério e responsável, embora às vezes sem obter os resultados pretendidos. Em 2022, ele conseguiu finalmente o título paraense, que havia deixado escapar em 2021, mas o trabalho de preparar o elenco para o Campeonato Brasileiro não frutificou. Até hoje, o time pouco exibiu de produtivo e prática um futebol previsível. O fato é que o Remo não tem um sistema adequado à realidade do elenco. Boas peças foram contratadas, mas isso não se reflete nas escalações e até nas mudanças ao longo dos jogos. O Leão não sabe ser ofensivo o tempo todo como o Ipiranga foi na segunda-feira, 23 de maio, e não joga em blocos, o que dificulta muito quando é atacado. Mais grave, todo mundo sabe que o time começa em um ritmo, mas depois baixa as linhas e permite espaços. A equipe tem perdido na Série C pontos preciosos por absoluta incompetência. Foi assim contra Manaus, São José, Brasil de Pelotas e este último contra o Ipiranga. Dos quatro jogos, o Remo poderia ter vencido pelo menos dois deles, o que garantiria tranquilidade e um lugar no topo da tabela de... Valeu Fenômeno Azul, obrigado por se inscreverem e deixarem o seu like. Até outras notícias do Clube do Remo.